Muito bem, pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de visita guiada e narrada da Vila Ipanema Imobiliária. Hoje eu vou trazer para vocês aqui na Visconde de Pirajá 550, na galeria Top Center, esquina das ruas Visconde de Pirajá com Aníbal de Mendonça, coração pulsante comercial cobiçado do posto 10 de Ipanema, quadrilátero. Localização realmente muito nobre, com vitrine de frente para a rua, com essa visibilidade incrível. São duas vitrines de frente. Não temos essa virada para cá, essa outra virada para o outro lado. A sua marca aqui tem uma visibilidade incrível. Deixa eu mostrar para vocês o pé direito bem alto aqui, inclusive. Então você pode botar um painel translúcido, permitindo ainda a entrada da iluminação natural com a sua marca, ou simplesmente fechar, fica a seu critério. Além das vitrines frontais, você tem mais essa vitrine que dá para o interior da galeria, estrategicamente posicionada em frente aos elevadores. Esses elevadores te levam a uma torre bem alta, com muitas salas comerciais. Então a movimentação aqui é realmente grande, faz até fila nesse elevador, né? Então tem uma visibilidade estratégica não só para a rua, mas também aqui para o interior da galeria, né? Você tem clientes passando na sua frente efetivamente. Então vamos lá. A sala pode ser completamente integrada, ela está com uma divisão de drywall ali que pode ser retirada, ela tem o pé direito alto, já tem um rebaixo de drywall aqui que você pode aproveitar, fazer um projeto de iluminação, piso vinílico, sugerindo cimento queimado. Essa divisória de drywall aqui pode ser removida também. Aqui é a parte da outra sala, né, que tem a vitrine, saída de hidráulica extra. Temos, ao contrário das outras salas, das outras lojas, aqui do Top Center nós temos duas máquinas de ar central. Então, na hora de dividir os ambientes, você tem a vantagem de conseguir distribuir muito bem o seu ar-condicionado. Originalmente teríamos um lavabo. Ele foi descaracterizado, já que temos aqui em frente da loja praticamente os banheiros da galeria para clientes, né? Então temos banheiro feminino, masculino ali para atender. Aqui você tem o esgoto ainda. Se quiser voltar ao lavabo privativo, é muito fácil. Só desmontar essa bancada aqui, que atualmente está planejado para a Copa, voltar ao seu vaso sanitário, de repente até aproveita a bancada da pia. Tem mais um armarinho aqui por cima, saída de água para filtro, se quiser usar como copa, né? E uma ventilação direta para a rua. É isso aí, pessoal. A galeria do Top Center possui uma ótima segurança privada 24 horas, câmeras de segurança, movimentação constante. Não só a galeria, mas também o acesso aos elevadores aqui, né? Acesso à torre. Se precisar de vaga de garagem, sobra vaga de garagem aqui no prédio para alugar. Está muito pertinho da estação do metrô Jardim de Alá. Aliás, entre, né, as estações Jardim de Alá e Nossa Senhora da Paz. E é isso aí, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado. Clique no link aqui abaixo na descrição para ter acesso a todas as informações desse imóvel. Não deixe de assistir aos outros vídeos de visitas guiadas e narradas da Vila Ipanema Imobiliária. E até logo!